esse evento para o nosso Piauí, primeiro, será um marco até para o sistema Confeacrea, porque é a primeira vez que esse evento vai ser sediado em uma cidade não tão estruturada como as outras. Então é uma diferença, é um marco, que será o marco para as outras cidades não tão estruturadas como a nossa. Então isso foi um marco na administração do Zé Tadeu e com certeza será o maior evento que Teresina já teve e olhe lá se não será o maior evento que o país já teve. A SOIA, ela é um evento que está determinado na lei 5.194, a lei que regulamenta a profissão, de forma que o CONFEA tem que reunir pelo menos uma vez por ano todas as lideranças, representantes, conselheiros regionais e federais para discutir um tema de importância para o nosso país. E este ano o tema são as inovações tecnológicas. É o que o Brasil mais precisa, inovação tecnológica para o desenvolvimento, para o crescimento do Brasil. Por isso a SOIA de Piauí se transforma numa das mais importantes SOIA dos últimos tempos. Estado do Piauí é extremamente importante para o desenvolvimento, para o reconhecimento de todo o trabalho que esse Estado oferece para a engenharia brasileira. A situação da engenharia brasileira deve muito ao empenho de todos os profissionais do Estado do Piauí, por isso é mais do que justo que a SOIA venha para o Piauí e também percorra todos os estados do nosso país. O lançamento da SOIA é muito importante porque mostra realmente a integração tanto dos presidentes de CREAs como os conselheiros federais, as lideranças de todo o Brasil que estão presentes aqui. Então é uma força realmente para que nós possamos dar total apoio ao CREA Piauí de termos realmente um evento à altura do que nós sempre tivemos em todas as SOIAs no Brasil. A SOIA aqui em Teresina, no Piauí, é a participação de todos os profissionais e a integração das entidades de classe e as instituições de ensino para que a gente possa fortalecer cada vez mais o sistema Confeia, CREA e Mútua. O próprio tema do evento já diz tudo sobre o que vai acontecer, inovação tecnológica para o desenvolvimento nacional. Nós esperamos que a partir de agosto nós tenhamos um legado para a engenharia, para a agronomia, para o desenvolvimento regional, para o desenvolvimento nacional. Que isso deixe frutos. Esse é o objetivo da semana de engenharia e agronomia e esse ano concomitante com o Congresso de Ciência e Tecnologia. SOIA é o maior evento da engenharia nacional. É aqui que converge todas as atenções da engenharia e é daqui que são emanadas as decisões que nortearão a engenharia brasileira no ano em curso.